Oi pessoal, bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Nossa Vida Incrível. Eu me chamo Elton, pessoal, estou mais uma vez aqui na Feira da Algaroba. Para você que não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho para o YouTube te avisar sempre que tiver um vídeo novo por aqui. E bora lá para mais um vídeo. Olá pessoal, mais uma vez aqui na casa dos Baldos. Eu vou atualizar os preços e mostrar algumas coisas para vocês. Tem esses talheres aqui, ó, vem um pacotinho, vem com 6, tem garfo, faca, colher. Cada pacotinho desse aqui tá saindo a R$12. Tem roxo também, ó. Tem azul, tem preto e tem vermelho. E cada pacote desse aqui sai a R$12, vem com 6. O Henrique, tá de quanto essas canequinhas de plástico? R$6. R$6 esse joguinho aqui com 6, ó. Tem nessa cor aqui, tem vermelho também. Deixa eu pegar o vermelho aqui pra mostrar pra vocês, ó. R$6, tá vendo? Pacotinho com 6. Ô Henrique, esses pratinhos aqui pra criança tá quanto? R$10. É, o kitzinho vem com 4 peças, vem o prato, uma caneca. Vem a colher aí, esse bolzinho aqui. Vai no pacote assim. Tá de quanto, Henrique, mesmo que eu esqueci? R$10 esse daqui. Nessa cor azul. Tem esse, essa outra opção aqui também, ó. Essa aqui dá de quanto? R$10 também, essa daqui. Tem um formato de tartaruga. Aí tem esse aqui, o porta detergente. Tá de quanto no atacado, Henrique, esse daqui? R$2,50. Sai R$2,50 no atacado. R$30 a dúzia. Tem cobre bolo também. É cobre bolo, né? É. Cobre bolo, tá de quanto? R$7. R$7 o cobre bolo. Deixa eu pegar um aqui pra vocês verem como é que é. Tem verde, tem vermelho, rosa e branco. R$7. Tem esses aqui pra você colocar... Vassoura. Colocar vassoura, parrudo. Você coloca na parede, parafusa na parede. Já não fica jogado em todo canto, né? Desse jeito aqui, ó. Bem legal esse daqui também. Tá de quanto, Henrique? R$15. R$15. Tem na cor branca e também tem na cor preta. Essas garrafinhas tá de quanto, Henrique? R$3,50. Porta azeite, óleo e iogurte também. Fica de quanto? Porta azeite é R$3. Esses aqui, né? É, R$3. Sá, R$3. Tem esse aqui, ó, pra... É um escorredor pequenininho, né? É, escorredor de talher. Escorredor de talher, ó, novidade que chegou aqui. R$12. R$12, tem branco, tem preto e tem vermelho. Tem essas jarras aqui de capacidade de 4 litros, ela vem com tampa também. R$10. Sai R$10 cada uma. Tem isso aqui, ó, porta condimento. R$10. Vem o suporte, ele é de acrílico com tampa de plástico. Sai R$10, tem vermelho, tem preto, tem branco. Tem esse aqui também, ó, esse aqui é escorredor de talheres, só que esse aqui vem com tampa. R$15. Sai R$15 cada um. Bem bonito esse aqui, muito legal. Tem caixa organizadora também, sai R$18 ela. Deixa eu ver se eu consigo tirar uma aqui, com, aqui ó. Sai R$18 essa caixa, vem com a tampa também. Ela tem a capacidade de 10 litros. 18, né, Henrique? R$18. Tem escorredor de prato desmontável também, ó. Esse daqui, deixa eu pegar aqui pra vocês verem direito. Aqui, ó. Esse aqui, ele é desmontável, ele é de metal e plástico. Esse fica de quanto, Henrique? R$35. Tem borrifador também, ó, se você estiver precisando. Tem vários tamanhos, tem pequeno, grande. O pequeno fica de quanto, Henrique? R$6,08. R$6 e de R$8. Tem ele com outras cores também, se você preferir. Boleira tá de quanto, Henrique? R$14. Vem a tampa e suporte embaixo. R$14. Esse aqui é de plástico, não tinha não da outra vez. É 3 em 1. É feito galeteiro, né? É. Pra palito, pra sal. Fica de quanto, Henrique? Isso daí é R$10. R$10, vai na caixinha também. Aquele pratinho que eu mostrei pra vocês tem rosa e tem ele azul. Tem duas opções. Tem ele na cor rosa e na cor azul. Escorredor de prato tá de quanto, Henrique, esse aqui, não? R$12 ele, ó. Tem ele preto, branco e tem ele vermelho também. Deixa eu ver aqui, tem mais coisa aqui. Esse aqui é para guardar talher também? Porta talher, deixa eu pegar um aqui. Porta talher com tampa, bem grandão. Ele tá de quanto, Henrique? Esse é R$18. R$18 esse aqui. E esse menor aqui, ele fica de R$12. Pra ketchup, maionese, você que tem lanchoneta aí, ó. Aqui também vende, vende no atacado também. Tá de quanto, Henrique? R$42 a dúzia, vai sair R$3,50 aqui. Os dois são R$3,50. É. R$42 a 12. Esses potinhos aqui vêm de individual, né, Henrique? É. Eles são de encaixar, são vários tamanhos, né? É. Esse trem aqui pra gente ver. Esse menorzinho. R$3.
Isso aqui é 3,50. 3,50 o maior e 3 reais o menor. E tem outras cores de tampa também, né? Outras cores. Preto e vermelho. Vamos para essas peneiras. Peneira tem 4 tamanhos, né? É. A maior fica... Eu só não sei a quantidade na 12. Essa é 3,50 essa grandona, né? É, 42. 42 a 12, essa é 3,50. Tem esse outro tamanho aqui, esse daqui, ó. É o mesmo tamanho, aí tem 4 tamanhos. Tem o grandão, esse aqui sai R$3 a dúzia, né? Esse tamanho aqui, gente, sai a R$2 a dúzia. Na unidade sai a R$2, né? Você comprou na dúzia, sai a R$2. E tem o tamanho menorzinho, que você levando a dúzia, cada uma vai sair a R$1. Esse tamanho aqui fica de R$1, você comprou na dúzia. Quanto? Esse que tá aqui tá de quanto? É 15. 15 reais vem... É lixeirinho de pia, né? Esse aqui, ó, vem 3 peças. Se perde, deixa aqui com o Ricardo, esse aqui. Tem esse aqui também, ó. Esse aqui é aquele pra você colocar no banheiro, né? Mas tem umas coisas ali já dele. 14 reais. Você coloca no canto da parede, vai colocar shampoo, sabonete. Fica de 14 reais. 14 reais tem ele preto e tem ele branco também, na opção branco e preto. Tem esses aqui que são maiores, ó, já é diferente. É o mesmo, Henrique, não, é outro modelo, né? Esse aí é 15 reais. Esse daqui ele fica de 15 reais, é outro material e outro modelo também. Porta condimentos. Vem o suporte e vem mais 4 potezinhos aqui, todos de acrílico com tampa. Esse fica de quanto, Henrique? 14. 14 reais. Tem ele branco, tem ele vermelho, tem preto também. Tem porta detergente, ó. Você coloca detergente, polidor de alumínio, bucha, sabão. Esse fica de quanto, Henrique? 3,50. No valor de 3,50. Escorredor. Essa garrafa aqui, ó. Essa fica de quanto? Aí é 12 reais. 12 reais. Ela é toda decorada. Dá pra vocês verem? Decorada, 12 reais. Muito boa. Escorredor de macarrão, de arroz. 4 reais. 4 reais a unidade, você levando no atacado. Tem branco, verde, vermelho. Ricardo. E verde também. Bem legal também. Tem esses potes aqui, ó, pra você colocar café e açúcar. Deixa eu pegar um aqui pra vocês verem. Aqui, ó. Aí, Henrique. Valeu, Henrique. Solta o mesmo. Ó, esse aqui é pra café e tem o pra açúcar. Aí vai o kit e você leva separado, né? Fica de quanto cada um, Henrique? R$7,00. R$7,00 cada um. Você levando os dois, tá? R$14,00. Dois potezinhos desse aqui. Ele tem a capacidade... Não tô vendo, Henrique. Dá uma olhadinha aí pra gente. Vem dois, é o mesmo tamanho todos os dois. Eu acho que dá mais de 1 litro, né? Aqui também tem esse kit aqui com 3 potes. Isso aí é 18. É? Esse daqui ele fica de 18 reais, são 3 potes. Ele é bem colorido, ó. São 3 potes com tampas coloridas. Ele é todo desenhado, fica de 18 reais esse daqui. Ó, gente, aí esses potes aqui ele tem a capacidade de 1,5 litro. O de açúcar e o de café tem a capacidade de 1,5. Ô Henrique, esses talheres avulsos assim fica de quanto cada um? 3 reais. Fica de 3 reais cada um você comprando esse aqui, ó. Tem ele azul, tem faca, tem garfo, tem colher, tem várias cores. Tem azul também, tem vermelho, branco. Pra você que tá precisando só de garfo, só de colher, quiser comprar numa quantidade que não seja no pacotinho, você comprar avulso assim também. Quanto, Henrique, de novo vamos pedir? É 3 reais, aí a dúzia fica 28, sabe? 2,33 cada um. Você comprando a dúzia, sai a 2,33 e avulso fica a 3 reais. Você levando logo a dúzia, fica a 2,33 e pode comprar misturado também. Ó, pessoal, lembrando que a Casa dos Baltos tem loja aqui na Feira da Algaroba. Loja não, né? Tem ponto fixo aqui na Algaroba. Toda terça-feira eles estão aqui. Na Feira da Sulanca também. E tem ponto, loja física lá no centro, próximo à Rua São Sebastião, tá certo? Aqui tem esse cesto de organizadores aqui, ó. Tem 3 tamanhos diferentes. Tá de quanto, Henrique? 3 reais esse tamanho. 4. Esse daqui ele fica de 4 reais. E tem o maior. 6. E o maior fica de 6 reais. Garrafão também vem daqui. Garrafão fica 18. De quanto? 18 reais o garrafão. As galéas? 35. Galéia fica de 35 reais. Tem esses aqui, ó, também. Tem farinheiro, açucareiro. Você usa com as duas formas. Levando assim fica quanto o pacote, Henrique? 27. 27 reais vem com 6. Jarra aqui, ó. Você já leva no pacote com 6. Sai de quanto, Henrique, assim? Cada jarra R$13. Cada jarra sai R$13. 78 o pacote. Tem outras opções de cores também. Aqui é só vermelho, ali tem vermelho, verde, azul.
Tem esse outro modelo aqui também. Perfeito. Esse daqui, ó. Esse daqui fica de quanto? Sai assim. Esse aqui, cada um sai R$5 você levando no pacote. Tem aqui também, ó, saleiro. Pacotinho com 6. Fica de quanto esse aqui? R$27 de saleiro. Funil. Funil é R$1. Funil sai a R$1 cada um. Barato demais. Deixa eu ver outra aqui, ó. Alô. Essa saladeira aqui, ó, com tampa. Fica, sai a R$12 cada uma, né? Sai a R$12 cada uma. Deixa eu procurar mais coisa aqui pra vocês, ó. Ó, esse daqui, ó. Pra você que tem loja de preço único. Aqui é um kit com 2 potes, ó. Kit com 2 potes. 60 o pacote. 60 o pacote. Vem quanto, Henrique, sabe dizer? Vem 12 peças, 12 kits. 12 kits com 2. Vem 24 potinhos. Cada kit tem 2. E com cores variadas, ó. Bom pra quem tem loja aí. Esse é de quanto, Henrique? Mesmo coisa, eu esqueci. 60. R$60 o pacote. Vem 12 kits com 2 unidades cada um. Tem lixeirinho também aqui, ó. Tá de quanto? R$60 a 12. Gente, aqui tem muita coisa com preço atacado. São vários potes. Tem esses aqui também, ó. Kit com 3. Kit com 3. Fica de quanto esse aqui? R$94 o pacote. R$94 o pacote. Com 12 peças. Com 12 peças. São 12 jogos desse daqui. Fica de R$94. E tem várias cores no pacote. Tem verde, vermelho, azul. Várias opções. E tem esse daqui em outro formato também. R$60. Esse aqui é R$60 o pacote. Cada pacotinho desse aqui vem com 4. R$100. Cada pacotinho desse aqui, 6? Tem. Vou mostrar direito que o pessoal vai ver. Aqui vem um kit com 4. Tem. Aí é R$6 o pacotinho? R$6, é. Massa. Aqui, ó. R$1,50. Beleza. R$6 cada pacotinho com 6. Dá pra você vender aí no mínimo, mínimo pelo dobro do preço na sua loja ou em qualquer lugar. Muito fácil e é muito rápido de vender. Isso aqui vende muito. Você levar um produto assim, ó, colorido, 4 potinhos por R$6. Esse daqui ele vem com 3, né, Henrique? É, o mesmo valor. O mesmo valor. Esse aqui é com 3, só que ele é maior um pouco. E o mesmo valor. Cada kit com 3 são R$6. E o outro é com 4 porque o tamanho é menor, tá certo? Bom, pessoal, e esse foi o vídeo de hoje, tá certo? Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, gente, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho pro YouTube te avisar sempre que tiver um vídeo novo por aqui, tá certo? Um beijo, pessoal, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!